Pois é, galera, saiu vó talhada 1 hora da manhã. Sinto o cheiro da maçã. Ai, que gaiato. Olha só. A Larissa tá com 46 e a Alface 53. Eu já vi essa novela antes. Vamos pra geral? Site 46, 53, 182 mil votos. Twitter 62, 37, 123 mil votos. YouTube 64, 35, 138 mil votos. Telegram 27, 67, 32, 2.588 mil votos. 60, Larissa, 39, Alface. Nem as enquetes o povo quer votar mais. 446 votos. Quem você acha que sai? Alface ou Lari? Lari ou Alface? Eis a questão. Essa já foi e votou. Esse aqui tá injuriado. Mano do céu, que loucura o Big Brother, viu? O Big Brother agora vai se definir hoje. Amanhã, não. Vai se definir se o Alface ficar. Aí ele pode ir pra final. Bom, o que é que vocês acham, gente? Diga aí nos comentários, por amor de Jesus. Não sei, será que não vai... Só ficou desértico no BBB, caralho.